ginásio de esportes fica bem aqui, ó, em frente à Avenida Vera Cruz, que é a principal avenida que liga a BR-153 à região do quartel do Exército. E aqui na frente fica a Porto Nacional. O local, né, vinha sendo utilizado por moradores aqui da região até a pandemia. Depois disso, né, os moradores alegam que não tem mais segurança. E as depredações, o Ney vai mostrar pra gente. Olha aqui, logo na entrada, no portão principal, já tem aqui certamente para quebrar, né, retirar alguma luminária, alguma coisa aqui, tem esse buraco. O portão aqui, apesar de ter um cadeado, tem sinais de que tentaram empurrar esse portão aqui. Mas quando a gente olha aqui do lado, o Ney vai mostrar. Olha aqui, as bilheterias. A porta dessa bilheteria aqui foi arrombada e olha o tanto de lixo, plástico, material, entulho, né, nessa áreazinha onde é uma bilheteria. Ali no canto, né, da bilheteria dá pra gente ver também, olha aí, quebraram inclusive um pedaço da parede aí que a gente vê aqui. Então assim, essa travazinha, essa porta aqui, ó, ela foi quebrada e aqui a gente vê muito plástico e material, o que demonstra que tem pessoas frequentando essa área aqui. O Daniel, que há muitos anos, né, mora na região e já frequentou muito esse ginásio aqui, estava dizendo pra gente, até a pandemia vocês conseguiam utilizar, né? Utilizávamos, tinha alguém aí cuidando do ginásio. Hoje em dia, infelizmente, está tudo abandonado. E nem um vigilante aqui? Negativo, muita sujeira. Os únicos que a gente encontra aí dentro, infelizmente, são os moradores de rua e, às vezes, usuários de droga, né? Então, aqui pela frente está fechado com o cadeado, o pessoal está entrando pelos fundos. Exatamente, a gente entra pelos fundos e, às vezes, é uma situação difícil da gente entrar por conta do cheiro de fezes e urina que tem por lá. Era um ginásio que era muito utilizado aqui na região, né? Com certeza, um ginásio de esportes do Jardim Guanabara era um local que tinha muito evento, tanto quanto o evento de esportes, quanto eventos religiosos, né? Igrejas vinham aqui fazer os cultos, né? E hoje em dia, infelizmente, está a situação que não tem ninguém cuidando hoje. Negativo, hoje em dia não tem ninguém. Somos nós que viemos jogar aí o nosso futebol, brincar, né? Que às vezes trazemos um rodo, uma vassoura para estar limpando aí, para dar condição para a gente ter um lazer aí. Agora, quem está frequentando o ginásio não são atletas nem jogadores, né? Quem fica aí são moradores de rua, inclusive lá dentro está cheio de caixa de papelão, isqueiros de usuários de droga e etc. Aqui, ó, a gente já começa a chegar nessa parte aqui dos fundos do ginásio. Bora fora, o que a gente vê são vidros quebrados, olha aí, paredes também quebradas aqui, né? E um mau cheiro. Isso aqui, esse mau cheiro, indica que o local virou um banheiro, né, Daniel? Com certeza. Antigamente, inclusive, nós usávamos aí o vestiário para trocar de roupa, às vezes até tomar um banho após o jogo. E hoje em dia não dá para você entrar lá sem sentir esse cheiro terrível. Que seria um vestiário, né, Daniel? Com certeza. E aí é até difícil de entrar, você já vai conseguir sentir a diferença do ar, né? De tão ruim que é estar aí dentro. Olha aí, o teto também cheio de aqui de infiltrações. Olha aí, ó, tem pedaço de televisão, tem aqui calçados, muita vasilha com água acumulada, o que pode servir aqui como criadouro para o mosquito da dengue. Cheio de papelão, latas utilizadas como cachimbo para fumar o crack, garrafas de bebida, o mau cheiro aqui insuportável aqui dentro, aqui... Esse mictório aqui, o pessoal até colocou, até puxou ali, né? Tá danificado também. Daniel, essa aqui é a entrada para o ginásio, né? Aqui que a gente entra e tem que se deparar com a situação toda vez que a gente vem frequentar o ginásio aqui. Bom, e aqui, ó, nessa parte de baixo das escadas, muito plástico utilizado para embrulhar drogas. É aqui também copos descartáveis, sacolinha, de fora a fora aqui o que a gente vê é muito material, muito lixo também. Aqui onde ficam as arquibancadas. Olha a porta que nós vimos lá no início da reportagem. Essa porta aqui, ó, da bilheteria. E aqui a gente vê o tanto de embalagens de bebida, de comida, tudo isso aqui jogado. Olha esse canto aqui, Ney. Tanto de roupa, muito lixo jogado aqui nessa área. Que é um banheiro aqui do ginásio de esportes do Jardim Guanabara.
tem mais a pia, não tem mais ali a torneira. Tem, inclusive, o local retirar as torneiras aqui do bebedouro. E o bebedouro ficava onde? Ficava aqui mesmo, nesse local. Então tentaram arrancar a parte metálica aqui? Com certeza, sim. Provavelmente quando vieram aqui, né, e furtaram os fios de energia aí do ginásio, também tentaram levar aí o bebedouro. A fiação foi retirada, né? Olha aqui, ó, já não vê lâmpada mais, não vê material aqui de iluminação, tem mais tomadas aqui. Aqui em cima também não tem mais luminária. Então, isso aqui, por onde você olha, você vê sinais aqui de vandalismo, né? Pichações, muito escrito aqui na porta. E aqui também é mais uma área de banheiro que também foi e está sendo depredada. Olha aqui, mais uma lata usada como cachimbo para fumar crack. E sinal de fogo, né? Sinal aqui de que colocaram fogo nas paredes, no chão também, olha aí, ó. E aqui, Ney, mais sinais de depredação. Olha aí, ó, muito lixo. Aqui arrancaram aqui, ó, a fiação elétrica, todos os cabos. Aqui, muita garrafa plástica de vidro. Sinais de que o local realmente é muito complicado. Olha aí, ó, papelão, mais lata, o que indica que o local é utilizado por usuários de drogas, né? Com certeza, repleto de isqueiro, latinhas queimadas, a gente percebe isso logo de cara. Aqui até um fogareiro foi feito aqui, nesse canto. Olha aí, ó, mais garrafa de bebida alcoólica, tem aqui garrafa plástica. E enquanto a situação está desse jeito aqui, a gente percebe, Daniel, o pessoal que antigamente utilizava o ginásio, hoje não utiliza mais aqui, né? Não, a maioria infelizmente está parando, só pessoas específicas mesmo que ainda vêm aqui brincar com a gente, porque até as chaves de energia foram retiradas, além dos fios, e está uma situação... Não tem nem como ligar a luz aqui. Negativo, não tem nem as chaves, nem a própria fiação. Então o que vocês querem é a reforma desse local, que volte a servir a sua finalidade principal, né? Com certeza. Hoje em dia a gente vive aqui e a gente não paga para utilizar desse local, né? Claro, devido às qualidades do local e tudo. Antigamente a gente vinha aqui e efetuava um pagamento para o zelador. E nessa situação aqui, compensa muito mais a gente estar dando dinheiro para alguém cuidar desse local do que viver nessa situação aqui, né? Porque aqui, pelo jeito, está realmente abandonado, né? Abandonado. Os únicos que vêm aqui, além da gente, são os moradores de rua e os usuários de crack. Então, como fica aberto aqui nos fundos, qualquer pessoa pode entrar? Qualquer pessoa pode entrar por ali e adentrar aqui dentro do ginásio. Aqui nesse vestiário que era utilizado pelos atletas, olha aí, ó, teia de aranha aqui em cima, a luminária ali foi arrancada, a caixa, olha aqui, a caixa elétrica, não tem mais nada aqui, ó, quebraram a caixa, retiraram toda a fiação, todo o material que ficava aqui, era um pedaço do vaso sanitário que foi quebrado aqui desse vestiário. Que ia reformar, a gente já tem mais de 2 anos. Aí os caras arrebentaram o portão ali, como arrebentou, a gente falou assim, então vamos jogar. Porque o pessoal nosso é uma turminha boa, umas 30 pessoas. Mas aqui jogava as meninas, jogava o pessoal da tarde, jogava o pessoal do CEASA, todo mundo desistiu. Então esse ginásio era muito utilizado por atletas, né? Aí a gente pagava uma taxa para a manutenção do ginásio. Eles usavam muito para campeonato do estado. Hoje ninguém vem aqui mais, não. Todas as luminárias estão com os fios cortados, ou seja, nenhuma funciona, né? Aqui só pode jogar durante o dia, porque aqui tinha jogo durante o dia e durante a noite, quando tinha energia. Olha, é até curioso a gente saber como é que eles conseguiram cortar essa fiação lá na ponta, né? Como é que eles conseguiram subir lá em cima? De vez em quando tem uma bola nossa que cai lá, ó, dá trabalho pra tirar, que a gente não dá quando subir lá, não sei como é que eles subiram lá em cima. O que o senhor espera que possa ser feito aqui? Olha, tinha que reformar, né? E aqui tá fácil para fazer, né? A estrutura é boa. Reformar o piso, essas redes de proteção que tem que ter, né? Algumas goteiras também, porque tem muito tempo que não faz manutenção, né? E isso aqui é muito útil para a comunidade, né? Muito útil. Não só para a prática esportiva, né? É, também eventos de campeonatos, os caras faziam muito aqui. Aí como tá nesse estado aí, não tem nem como fazer, né? Tá precisando do poder público dar uma olhada aqui, né? É, tem que olhar, né?